Eu tenho uma ideia. No que diz respeito à sua avó. Ah, é? Eu quero conhecê-la. Ela está um pouquinho doente, acamada. Eu reservei um lugar para esta noite. Para escapar às investidas de Eduardo, Renata só vê uma saída. Ontem à noite a minha avózinha morreu. É que não tem morto, não tem túmulo, não tem nada. Não temos, mas podemos conseguir. Olha aí. Um morto, família. Mas desta vez, tudo pode correr mal. Sei que é muito doloroso quando alguém parte assim de repente, de uma forma tão inesperada. De repente? Inesperado? Mas ela não sofria de diabetes? Sendo tão jovem. Jovem? Quantos anos tinha essa senhora? Eu é que vou saber. Ou muito mal. A Traiçoeira. Hoje, na Zap Novela.